Vou pegar a moeda. Cara do chão. Oi, oi, Pandinho! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no Murder Mystery 2 para fazer o desafio do não pode pegar nenhuma moeda durante a partida. E, pessoal, esse desafio é super difícil. Eu espero que a gente consiga. Então, bora lá para a partida! Pessoal, começou aqui a primeira partida. Eu sou Murder! Nossa, de primeira, gente, isso é raro. Ó, e eu tenho que ter cuidado, então, gente, ó. Se eu pegar alguma moeda, vai ser sem querer mesmo, porque elas aparecem, tipo, muito. Então, eu vou tentar desviar ao máximo, mas elas aparecem, assim, do nada, tipo, apareci. Então, tá, gente. Ai, meu Deus, eu tô com muito medo de... Eu não sei se eu me concentro pra matar ou pra... Ai, ó, peguei uma sem querer, gente, desculpa. É muito difícil, tá? Deixa eu desviar aqui da moeda. Ai, gente, é tipo assim, é difícil não pegar, entendeu? Mas o desafio é não pegar, tipo, por querer, tipo, quero pegar essa moeda, entendeu? Mas se eu pegar sem querer, ó, não faz tanto mal, porque elas apareceram embaixo de mim. Ai, ai, peguei, matei. Ai, gente, o menininho viu. Ele viu tudo. O ruim é perseguir alguém que tá pegando moeda, né? Quer dizer, nem tanto, né? Ai, eu tenho que ir disfarçando, gente. Ui! Ai, quase que eu peguei uma moeda. Não pode pegar moeda! Ai, é muita moeda espalhada pelo mapa, gente. Aí fica difícil. Pera. Ui, quase que eu peguei uma ali. Ai, gente. Será que o menininho sabe que sou eu? Ai, eu não consigo! Ele não para. Ai, venci! Gente, que partida fácil! E, ó, eu peguei duas moedas, ó. Pra quem... Ó, não perdi o desafio, gente. Ó, não perdi, né? Vocês viram que eu peguei sem querer. Uma apareceu embaixo de mim e outra eu tava distraída procurando menina. Então, bora lá pra próxima. Galera, começou aqui, eu sou inocente. Bom, vamos lá, estamos aqui no hospital e agora a nossa meta é ficar desviando de moedas, né? Porque a gente não pode pegar porque é o desafio, né, galera? Nossa, que legal, dá de se esconder aqui, gente, que legal. Ai, sai daqui, ai, tô com medo, tenho medo, muito medo. Eita, que pessoa estranha, gente. Aí, ó, peguei uma, apareceu embaixo de mim, gente, apareceu embaixo de mim. Não deu tempo nem de eu desviar, nem de eu ver a moeda. Tá, bora lá, então. Aqui. O ruim é que não tem o que fazer no Murder se você não pega a moeda. peguei sem querer, gente. Peguei sem querer. Ai! E eu morri. Pessoal, começou aqui. Eu sou Murder. Gente, hoje o dia pra mim é de Murder, que eu acho que eu nunca fui Murder tanto assim na minha vida. Meu Deus, ok. Gente, eu sinto que eu vou conseguir. A primeira partida eu consegui, então. Então. Bom, eu não quero ir ali pra cima porque tem moeda. Eu quero ir num lugar. Eu vou chamar aqui o povo pra vir aqui, ó. Ah, ninguém me segue. Aqui, ó. Inscritas. Inscrita, você me matou. Me lembro, gente, que ela me matou. Pera, deixa eu entrar. Ah, tem uma moeda ali no meu caminho. Ai, que ódio dessas moedas, galera. Aqui, matei um, ninguém viu. Ninguém viu, ninguém verá. Ui, desviando ali da moeda. Ai, aqui. Vamos passar por aqui, fingindo, né, que não sabe de nada. Ai, gente, sério que tem uma moeda no meu caminho. Sério, e agora? Eu vou pular, gente. Não consegui. Não consegui, gente. Eu não vou ganhar nenhuma partida aqui sem pegar moeda. Vamos lá pra baixo pra ver se tem gente, né? Se tem alguém por aqui. Eu só acho moeda. Gente, quer pra achar, não acho. Nossa, tem muita moeda ali. Mas eu vou, eu vou. Tá. Gente, cadê o povo? Não tô achando ninguém. Ninguém, ninguém, ninguém. Pra eu matar, porque eu sou uma panda, a xixina. Aqui, aqui. Matei, matei. Ai, gente, peguei outra moeda, nem vi. Mas tá.
E agora, pra onde eu vou? Aqui, matei mais um. Ah, matei. Matei, eu com raiva ali pra matar o carinha. Gente, eu sou muito afobada, sério. Agora acho que só falta aquela menininha, né? Matei. Gente, eu não tinha matado ele. Pera, eu preciso conferir se tem duas pessoas. Porque ele tá vestido de hacker. Então, ah tá, tem duas pessoas. Gente, eu morri. Pessoal, sou aqui uma inocente. Estamos aqui no mapa do... Não sei o que é isso até hoje. É um laboratório, eu acho. É, um laboratório. E, gente, tem que se cuidar porque tem duas pessoas iguais. Então, né, vou ficar de olho. Ai, tomara que aqui em cima não tenha moeda. Gente, eu quero ver se eu ganho uma partida sem ficar, tipo, com... Eu quero ficar com zero moedas a partida inteira. Eu não... Eu juro que não foi de propósito. Eu não acredito, só foi falar que eu queria ficar sem moeda. Eu falei, caí em cima de uma. Mas se vocês forem ver, tem muita moeda. Tem muita, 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 muita moeda. Muita moeda. Aqui. Eu sinto que é um daqueles dois. Eu achando que eram os dois, quando vejo, ela me mata, gente. Quem que era? Ah, era a Millie. Um beijo pra Millie, que ela é inscrita, gente. E, mas ela foi morrida. Ela morreu. Então, pessoal, bora lá pra próxima. Pessoal, começou aqui. Eu sou xerife. Xerinate. Hoje é o dia de eu ser um montão de coisa, gente. Eu já fui murder duas vezes. Tô sendo xerife. E bora lá, gente. Olha, não prometo que eu não vou pegar moeda na hora do combate. Vocês sabem, xerife é uma coisa louca. Pera, eu vou sair daqui, lugares fechados é ruim. Tô de olho, tô de olho. Gente, essa partida eu não vou pegar moeda. Que susto! Ai, menina, deu de cara no chão. Gente, eu me assustei muito. Juro, eu nem vi. Meu Deus, quem é? É a Micaela? Pera. Pera, quem que é? Eu acho que é a Millie de novo, gente. Meu Deus, o susto que eu levei. Pessoal, começou aqui, eu sou xerife. Gente, murder duas vezes, xerife duas vezes. Meu Deus, que loucura. Nossa, esse corredor vai ser muito difícil de eu não pegar moeda. Ainda mais ali que é cheio. Nossa, gente. Estou ferrada. Não vou ganhar nenhuma partida, gente. Perdi já. Bom, vamos ficar aqui de olho no murder, aproveitando que eu já peguei moeda. Eu vou ficar aqui atenta. Super atenta. Mega atenta. Em quem vai matar quem aí? Bom, não ouvi nenhuma morte. Gente, gente, gente. Gente, gente. Eu tenho uma batata. Pera, uma arma. Por que eu falei batata? Eu tenho uma batata e sei usar. Essa foi boa. Meu Deus. Gente, eu tô falando tanto em batata que eu já tô querendo falar que eu tenho uma batata aqui. Gente, cadê o murder? Cadê o murder? Eu quero matar o murder. Vamos passar aqui. Moço. Moço, moço, hein? Moço, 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 moço. A gente passa aqui de ladinho. Gente, cadê? Cadê? Eu quero murder. Cadê o murder? Cadê o mamama? Certeza que é ele. Gente, será? Ah, não, é ele não. Acabei de ouvir uma facada. Acabei de ouvir uma facada. Eu vou ficar olhando aqui, pera. Gente, eu tenho que conseguir vencer uma partida, pelo menos. Suspeito, suspeito, suspeito. Suspeito. Tenho certeza que é ela, gente. Ela está vindo lagadamente atrás de mim. Ai, socorro, peguei uma moeda. Gente, ela está muito lagada. Ela está muito lagada. Pera, tem dois carinha vindo também. Ai, meu Deus. Meu Deus. Pera, quem será? Quem será? Ixi, eu não posso passar pra aqui, tem muita moeda.
Isso, limpei as moedas pra mim, obrigada. Gente, eu não sei, será que é ele? Ok, a gente vai ganhar por tempo, gente. Porque o Murder não deu as caras. Não deu não, hein? Ué, sumiu. Pera, eu ouvi uma facada. Por que quando eu saio daqui eu escuto facada? Pera. Ai! Ai, dava tempo, gente. Não, perdemos. E, pessoal, vou ficando com o vídeo de hoje por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like fantástico, se inscreva no canal. Me siga no Instagram, que lá eu posto várias coisas e vocês podem participar dos vídeos, que é @natashapandooficial. É isso, até o próximo vídeo. Tchau! No, I don't think you're here to stay, no, no, no.